Irmãos e irmãs, bom dia, paz e bem. Nos encontramos nesta terça-feira da quinta semana do Tempo Comum. O evangelista que hoje nos fala é São Marcos. Ouçamos o que ele nos diz. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os fariseus e alguns mestres da lei vieram de Jerusalém e se reuniram em torno de Jesus. Eles viam que alguns dos seus discípulos comiam o pão com as mãos impuras, isto é, sem as terem lavado. Com efeito, os fariseus e todos os judeus só comem depois de lavar bem as mãos, seguindo a tradição recebida dos antigos. Ao voltar da praça, eles não comem sem tomar banho, e seguem muitos outros costumes que receberam por tradição, a maneira certa de lavar copos, jarras e vasilhas de cobre. Os fariseus e os mestres da lei perguntaram então a Jesus: por que os seus discípulos não seguem a tradição dos antigos, mas comem o pão sem lavar as mãos? Jesus respondeu: bem profetizou Isaías a vosso respeito, hipócritas, como está escrito: este povo me honra com os lábios, mas seu coração está longe de mim. De nada adianta o culto que me prestam, pois as doutrinas que ensinam são preceitos humanos. Vós abandonais o mandamento de Deus para seguir a tradição dos homens. E dizia-lhes: vós sabeis muito bem como anular o mandamento de Deus, a fim de guardar as vossas tradições. Com efeito, Moisés ordenou: honra teu pai e tua mãe. E ainda: quem amaldiçoa o pai ou a mãe deve morrer. Mas vós ensinais que é lícito alguém dizer a seu pai e a sua mãe: o sustento que vós poderíeis receber de mim é corbã, isto é, consagrado a Deus. E essa pessoa fica dispensada de ajudar seu pai e sua mãe. Assim vós esvaziais a palavra de Deus com a tradição que vós transmitis, e vós fazei muitas outras coisas como estas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos, minhas irmãs, aqui nos encontramos mais uma vez diante de uma cobrança da parte dos fariseus e dos mestres da lei no que diz respeito a Jesus e seus discípulos. Primeiramente, nós devemos compreender que o amor precede a lei e a justiça. Essa lei que muitas vezes, de modo exagerado, acarreta um certo peso na vida das pessoas, assim como acarretava na vida daquelas pessoas que viviam no tempo de Jesus. E muitas vezes, meus irmãos e minhas irmãs, quando nós somos muito legalistas, nós não conseguimos compreender aquela lei verdadeira, aquela lei de Deus que é o amor. Sendo o amor essa lei de Deus, Jesus Cristo nos diz, e diz de modo imediato a todos os fariseus de todas as épocas, que aquilo que torna um homem impuro não é aquilo que entra dentro dele, no simples fato de higienizar ou não as mãos. Higienizar as mãos, nós sabemos que é algo correto, é algo que é lícito e que devemos fazer para a nossa saúde. Mas Jesus Cristo nos diz aquilo que é incorreto, aquilo que é ilícito na vida de uma pessoa que o segue é aquilo que sai. E muitas vezes são as nossas impurezas, talvez o nosso criticismo exagerado, faz com que a nossa vida seja uma vida impura. Muitas vezes é as nossas cobranças, muitas vezes são talvez as nossas impetuosidades. E muitas vezes ainda aquilo que nos torna impuro diante de Deus é a nossa inflexibilidade. Meus irmãos e minhas irmãs, que a palavra de Deus no dia de hoje possa nos ajudar a sermos homens da lei, observantes dessa lei que Jesus Cristo pede que nós aprendamos, de fato, que é a lei do amor. Essa lei que liberta, essa lei que não aprisiona, mas uma lei que faz viver o homem a plenitude da liberdade. Que Deus abençoe seu dia, paz e bem.